como não tenho aqui ninguém para dedicar o meu Fala João, eu não vou dedicar o Fala a ti. Mas, pô, mas já agora aproveito, se não se importam, de vos contar uma cena sem ferir suscetibilidades. Eu acho que isto é assim, a vida é assim mesmo, e nós temos que assumir a nossa vivência e aquilo que estamos a atravessar. É a questão de uns com uns, outros com outros, e quem não for assim, casa é o homem com mulher. Então, o que eu vos queria contar é o seguinte. Dois cachorros que se juntaram, em união de facto, eles foram tentar adotar uma criança. E a criança era uma menina. A menina, um dia passou no quarto de banho e estava o pai a tomar banho. Ela admirava, olhou e disse, papá, tens uma coisinha tão grande. E diz o pai, pois é filha, ainda não viste da tua mãe. Ora, eu queria este caminho livre, ora está livre. O caminho está livre, esta parte central também está livre. Eu acho que toda a gente vai querer ouvir uma voz maravilhosa aqui do bairro. O senhor Almeida, faça favor, eu fico à sua espera. Monteiro, peço desculpa. O senhor Monteiro, peço desculpa. O senhor Monteiro, faça-nos esse favor. Eu já queria ser seu padrinho, mas não consegui. Não, tem. Eu faço um pouquinho. Comigo à bola, muitos anos, em consideração que tem por ele, muito obrigado. Conheço também, e aqui também, e aqui, José. É só assim, olha. Saudade, tu és para mim o doce toque das trindades. Ai, ai, ai,
como estou a dizer, que estamos a terminar. Vou cantar um bocadinho de Coimbra. É, um bocadinho. Thank you.
Whoa.